I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have you. Just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Acabei de dar um geral lá na varanda e tava necessitando, dei uma lavada lá fora. E, gente, eu tô querendo muito tirar aquele envelopamento lá da pia que eu coloquei. Já tem uns meses já, eu nem sei quantos meses tem, eu sei que já tem bastante tempo que eu envelopei a pia, coloquei aquele papel vinil. E agora já tá na hora de trocar, gente, mas pensa num papel que tá caro. Ele encareceu bastante. Eu vou tirar e eu vou ver. Se eu comprar, aí eu coloco outro. Mas até então eu vou deixar daquele jeito mesmo. Não vou mexer não. Eu tava pretendendo levar as meninas lá no parquinho, mas gente, olha ali, o tempo virou. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui. O tempo, gente, virou. Ó, tava um sol agora. E agora tá aí, ó, essas nuvens carregadas aí, ó. É só falar, vão sair, que aí o tempo fecha, né? É, mas vamos ver, né? Se der pra ir, eu levo elas lá. Eu tô querendo tirar aqui, ó, esse papel. Gente, eu acho que vai ficar estranho demais. Olha o ventinho, olha isso, olha meu cabelo. Nossa, que delícia. É, vai ficar estranho demais, porque ali vai ficar preto, aqui vai ficar dessa cor e aqui vai ficar preto. Acho que vai ficar muito estranho, gente. Meu Deus do céu. Só que já tá precisando, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, olha aqui. Tá vendo? Rasgou e tá feio. Eu preciso tirar. Eu vou guardar aquelas vasilhas ali. Vou tirar esse envelopamento aqui da pia. Depois eu vou lavar essas vasilhinhas que tá ali. E eu vou mostrar pra vocês aí como é que vai ficar. Mas eu já tô decidida a tirar. Por mais que fique feio, não combine. Mas eu vou tirar, gente. Eu preciso tirar. Porque já tá ficando feio assim, ó. Broken and crumbled signs, hiding all my roads to you. I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you, uh-oh, and I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged. And I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I am done, I will stay to find every hidden sign, taking all my roads to you, uh-oh. Gente, olha, tirei aqui o papel vinil,
A gente ficou assim, ó. Até que não ficou tão feio não, né? É, mas olha só a cola, gente, me ajuda. O que é que eu faço pra tirar essa cola daqui? Tá vendo? Ela tá fácil de tirar, ó. Só que só a bucha não tá dando conta. Porque é muita, tá vendo? Olha aqui. Olha aqui. Como é que eu vou ficar tirando isso tudo, gente? Não tem alguma coisa mais fácil que passa e já solta, não? Não é possível. Ó. Tá vendo? Com a bucha é meio difícil. Tem que ter alguma coisa que faz soltar mais rápido. O movimento circular tá saindo melhor, tá vendo? Enfim, deixa eu lavar essas vasilhas que tá ali. Vou colocar o escorredor no lugar. E eu vou ver aqui se eu pesquiso alguma coisa que tire essa cola. Se vocês souber também, me fala aí se tem alguma coisa que tira mais fácil essa cola daqui da pia. Mas assim, gente, ah, não ficou assim tão feio não, tá vendo? Porque o fogão é preto, ó. Acho que não ficou tão feio não, mas é porque eu já tô acostumada com a cozinha branca, com tudo clarinho aqui. And I've been falling, I've been lost. And I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, oh, because I'm coming home, I'm coming home. Gente, tava aqui lavando as vasilhas, né? Eu tô assim, gente, não é possível. Será que eu não tenho nada aqui em casa que vai tirar esse negócio daqui? E aí, vocês lembram que eu falei pra vocês de um sabão que eu comprei do tio do Lucas? Pois é, gente, olha só pra vocês verem. Joguei um pouquinho de sabão e olha só. Ó, só de eu passar a mão, gente, com sabão, olha. Ele saiu, tava saindo todo. O que que eu vou fazer? Eu vou passar o sabão aqui. Olha só. Vou passar o sabão e eu vou passar a bucha. Só que esse sabão, ele é bem forte, ó. Vou passar aqui e depois eu vou passar a bucha pra mostrar pra vocês. Nó! Eu já tava aqui imaginando como é que eu vou tirar esse adesivo todo que tá aqui. Olha aqui. Com a mão, olha aqui, com o dedo tá saindo, ó. Deixa eu esfregar. Olha só. Bem mais fácil, gente. Olha isso. Olha, saindo tudo. Gente, tirei a cola. Olha só pra vocês verem. Nossa, aquele sabão, gente. Sério, me ajudou demais. Olha só, tirei tudo. Foi facinho tirar com aquele sabão. Olha só. E ficou assim, ó. Tem que dar uma limpeza naquele fogão ali também. Mas eu não vou mexer agora, porque eu vou tomar um banho, vou dar um banho nas crianças, porque eu vou tentar levá-las lá no parquinho hoje, né? Lá tá tudo iluminado, com pisca-pisca, e eu quero muito levá-las lá. Aquele dia eu ia levar, só que tava cheio, então eu vou ir lá hoje. Enfim, ficou assim a minha pia. Eu acho que eu devo estranhar um pouquinho, né? Mas, vamos tomar banho? Vem tomar banho? Chegamos aqui, gente. Olha só. Que lindo. Tudo iluminado. Olha ali. Espera focar. Olha só as árvores. Tudo iluminado. Ali na frente, ó, tá a casinha do Papai Noel. As meninas já tá pegando fogo ali, ó. A priminha das crianças veio, das meninas veio. Minha cunhada. Vamos lá? Bora! Vamos lá que eu vou mostrar pra você. Vamos lá, vamos. Tá bom, papai, Lilica. Vai. Lilica. Vai. Espera a mãe. Olha como é que ela sai desesperada. Vamos lá na casinha do Papai Noel. Olha só que gracinha, gente. Que bonitinho, todas as árvores eles colocaram. Ficou bonitinho demais.
Casinha do Papai Noel ali na frente, ó. Ali, Laura. Tá lá na frente. Pode correr, mas corre pro lado de lá, ó. Ali, ó. Com a da bicicleta. Isso. Vem, Alice. Olha que gracinha. Casinha toda iluminada. Aqui tem uma árvore de Natal. Olha que gracinha. Olha, gente, que gracinha. Tudo iluminado. E só que esse ano não tem Papai Noel aí dentro, não. Olha só que bonitinho. Oi? Lili, que não tem juízo nenhum, gente. Tá querendo descer esse morro aqui, correndo aqui, ó. A Vice pode falar lá embaixo. Olha lá. Não, deixa ela, deixa ela. Ela vai rolar daqui até lá embaixo. Lilica não tem medo de nada, gente. A Laurinha vai medrosa, mas a Liliquinha tá nem aí, ó. Lilica, não vai. Oi. Ai, pronto, aí, ó. Cuidado. A Alice é danada, né? Oi, oi. Alice. Ai, pronto. Gente, meu Deus do céu. Agora eu vi. Ai, gente, vê se eu aguento isso. Vê se eu aguento. Oi. Fazendo pose pra foto. Ai, ai. Ó, isso vai arrastando a bunda até lá embaixo. Coitado do short. Ai, ai, ai. Cuidado, tira o chinelinho. Cai não, filho. Liliquinha esperta. Olha lá. Ela tenta acompanhar a Laura. Laurinha achou o papelão. Vamos ver a Laurinha descendo. Primeira Lilica. Primeira Lilica não. Vai você primeiro. Tá com medo. Tá com medo de quê? Vai. Vai. Vai, Lilica. Desce, Lilica. Aqui, ó. Vem cá. Deixa eu te ensinar. Vai, Lilica. Oi, vem cá. Vem cá. Vem cá, mulher. Não, vai você. Não, eu não. Vem cá. Deixa eu te mostrar. Corre. Então vou pegar a Lilica. Vem cá, Lilica. You say, I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming out. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay.
Gente, chegamos em casa, as meninas já dormiram, tava bem cansadinha. A gente foi lá no parquinho, né? Levou elas lá no parquinho um pouquinho, como vocês viram. E depois disso a gente foi lanchar, né? Gravei um pouquinho aí pra vocês. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!